Havia também. Porque demorou até um determinado momento que não podia acontecer isso. E temos a intenção que venha mais recurso, que assim é complicado, né? A prioridade de objetivo é a saúde. E nós, como vereadores, temos que lutar com isso. Mais nada do reclamamento, a gente sente muito, né? E estamos aí para ajudar no Jornal da Cidade. Se quiserem registrar alguma coisa, se acharam que o atendimento foi bom, foi ruim, enfim, nós estamos aí para dar a vocês voz, né, nesse momento de dor e de dificuldade. Quer registrar alguma declaração? Foram razoavelmente atendidos ou mal atendidos? Vamos aguardar os acontecimentos, né? Muito obrigado. Boa noite. Desculpe alguma coisa. Obrigado.